Olá, pessoal, bom dia para todos, sejam bem-vindos. Estamos iniciando mais uma edição do Entrevista Coletiva. Hoje, um programa muito especial, porque o dia é especial, véspera de eleição. A democracia está aí, milhões de brasileiros estarão amanhã indo às urnas, aqui em Campinas e na região, milhares de eleitores também estarão. E o nosso objetivo na Entrevista Coletiva hoje é de passar orientações gerais para vocês que vão votar amanhã. Por isso, convidamos, mais uma vez, está conosco aqui, a chefe do cartório da 33ª Zona Eleitoral, a senhora Cláudia Sperbi. Cláudia, bom dia, prazer em recebê-la, viu? E também Rose Guglielminetti, né? Que estará conosco também, sempre a partir de agora, aqui numa Entrevista Coletiva. Ela que já faz coluna no Jornal Metro, já faz coluna na televisão, estará também conosco numa Entrevista Coletiva. Rose, bom dia. E a sua primeira pergunta, a Cláudia, por favor. Bom dia, o Zé Arnaldo achou que eu estava sem fazer nada e me deu mais esse serviço, entendeu, Cláudia? Ela precisava completar o salário dela, então nós arrumamos mais um serviço em casa. Bom dia. Bom, Cláudia, hoje sábado, logo mais à noite, muitos candidatos que sabem que é proibido, mas eles acabam não obedecendo a legislação. E muitos candidatos, hoje à noite de madrugada, vão pegar aqueles santinhos e vão forrar a região dos colégios eleitorais. E nas últimas eleições, nós tivemos vários acidentes, principalmente com idosos. Teve até pessoas que quebraram as pernas, né? Em Vinhedo, uma cidade próxima aqui de Campinas, a própria população, Zé Arnaldo, está se unindo, vai sair nas ruas para poder filmar o candidato transgressor, para poder ver se esse cara é punido. O que que a Justiça Eleitoral vai fazer este ano, Cláudia, para poder evitar que se repita o mesmo problema na última eleição? Bem, a recomendação do Tribunal Regional Eleitoral é no sentido de que a gente esteja em contato com a Polícia Militar, que faça um efetivo na madrugada para evitar, né, porque qualquer cidadão que for distribuir esses santinhos na porta das escolas, ele está fazendo um crime eleitoral. Então, ele pode ser preso em flagrante. Uhum. Então, a primeira medida é a Polícia Militar policiando a cidade na madrugada. A segunda medida, aquilo que não for coibido pela Polícia Militar, a Prefeitura vai estar fazendo uma varredura nas portas das escolas. Logo de também, manhã. Logo de manhã, um pouquinho antes do início da votação. Só lembrando que essa varredura não é pegar a vassoura e varrer os santinhos que já estão, né? Ou é? Não é, varrer. Ah, vou varrer mesmo? Sim, sim, sim. Nossa. Serviço de limpeza. Porque sim. Normalmente... Aquilo que não limpeza... conseguirmos coibir. Mas eu creio que... Porque normalmente o serviço de limpeza acontece depois das eleições. Mas, geralmente todos os anos são feitos... É uma novidade. Quando tem eleição, porque você mesmo disse, e é verdade, que no ano passado pessoas quebraram o pé, perna, caindo. Então vai ter varredura, varreção? São as duas, três frentes. A terceira precisa de frente... voluntários lá ou não? Acho que sim, né? Rose, por favor. A terceira frente é uma recomendação que os juízes já fizeram aos candidatos, que já consta dessa recomendação aos candidatos que não façam esse tipo de crime eleitoral e que orientem os seus cabos eleitorais para não fazerem esse tipo de coisa. E isso funcionou na eleição passada, no segundo turno. Não sei se vocês se lembram. Lembro. No primeiro turno, realmente houve um absurdo de gente que jogou papel. No segundo turno, nós conseguimos, através de recomendações, e também teve... A varredura aconteceu também no segundo turno do ano passado. Agora, no segundo turno é pouca coisa, menos, somente um ou dois candidatos. São mais candidatos a prefeito, né? Agora, no primeiro, que tinha 300 mil candidatos a vereador, aí fica mais difícil. Sim, difícil. Cláudia, a pessoa que foi pega em flagrante, distribuindo santinhos ou jogando nas portas das escolas, você falou que ela pode ser presa, mas qual que é a punição? Assim, ela pode ser libertada na mesma hora? Como... Não, ela é presa em flagrante e aí vai ficar detida até que o juiz aprecie a situação do que aconteceu. Uhum. Agora, eu não sei se você vai poder nos responder, mas eu acho o seguinte, em 2012, quando nós observamos esses problemas em relação aos santinhos, eu até comentei, eu falei, se pegasse, já que varre, pegar os santinhos que estão jogados lá e a própria Justiça Eleitoral fazer uma punição, porque você tem o candidato identificado, é possível fazer isso ou não, claro? É difícil, porque normalmente o que o candidato fala é que ele não sabia que isso estava acontecendo, que não foi, que foi a revelia dele, que foi um simpatizante que fez isso. Mas a gente faz um apelo que a gente sabe que os candidatos,
conhecem os seus cabos eleitorais, podem fazer uma reunião com os seus cabos eleitorais e eles podem tomar essa iniciativa. Acho que a gente já vive num outro momento da democracia. Não há necessidade nenhuma de se fazer isso. Além de ser um crime eleitoral, é um crime ambiental. Né? Você está jogando papel na rua, fazendo as pessoas terem que varrer aquilo. É vergonhoso um candidato que está postulando um cargo público fazer esse tipo de papel. Então, acho que o trabalho é preventivo, mais do que o outro. É um papel nada santinho, né? Cláudia, durante esse período pré-eleitoral, né, que estamos amanhã, dia de eleição, quais foram as principais irregularidades que os candidatos, né, através de seus empregados, prepostos e tal, cometeram nessas eleições? A questão dos cavaletes, né? Cavaletes colocados em locais irregulares, né? Os jardins, que são sinônimo de grama, para o entendimento do Tribunal Regional Eleitoral, estavam lotados de cavaletes e os candidatos foram alertados, não retiravam. Então, na medida que foi passando a campanha, os juízes entenderam por bem fazer um convênio com a prefeitura para que, junto com ela, com os caminhões da prefeitura, com a força-tarefa, fizéssemos uma recolhida de propaganda. Nós conseguimos recolher 7 caminhões, lotamos um galpão de propaganda irregular. Isso foi devolvido? Foi retirado. Não foi devolvido até hoje, nenhuma propaganda foi devolvida. Eles tentaram a devolução, mas a decisão foi de não devolver, pelo menos até a passagem do primeiro turno, porque havia o risco deles estarem colocando novamente em lugar irregular. Entendi. E alguns continuaram colocando, inclusive, depois. Isso, a gente ainda tem feito ações. Uhum. Mas o nosso contingente realmente não é muito grande de pessoas que trabalham na eleição. E a gente tem que se dividir, a gente tem que fazer um pouquinho de fiscalização de propaganda, a gente tem que carregar a urna, colocar dados na urna, fazer todo um trabalho de montagem de sessões eleitorais, cuidar dos locais de votação, são muitas frentes de trabalho que a gente tem. Então, assim, o que podemos a gente está fazendo aos poucos e ainda tem. Hoje eu saí do cartório, tinha um servidor saindo com uma Kombi para já recolher outras propagandas irregulares. Continuamos fazendo, na medida do possível. Então, se fôssemos fazer uma comparação com outras eleições, o pessoal se comportou melhor nessa ou não? Com relação a essa irregularidade dos cavaletes, não. Não. E o que a gente esperava porque a mini-reforma eleitoral, ela vai proibir os cavaletes. A partir de 2016, né? Exato. Na próxima eleição já não vai haver. Uhum. Então, como já existe isso como um dispositivo legal, o que esperávamos é que os candidatos fossem se comportar de uma maneira mais respeitosa. Porque se o cavalete é proibido na legislação, né, para a próxima eleição, então um rigor maior, que as pessoas não colocassem em lugar proibido, mas não foi atendido. O que eu comentei aqui, quando houve essa operação da Justiça Eleitoral recolhendo os cavaletes, e eu falei para o eleitor, né, eu falei assim, olha, a gente tem que pensar até se a gente vota em quem desrespeita a legislação. Porque um candidato que desrespeita a legislação para poder obter o seu voto, quando ele estiver ou no Congresso, ou na Câmara Federal, ou na Assembleia Legislativa, ele vai infringir a legislação para poder se dar bem. Porque quando ele é candidato, ele já desobedece, você imagina quando ele estiver lá, que ele já está, inclusive, com a imunidade parlamentar ao seu direito. Então, eu falei mesmo aqui na TV, quando eu fiz o comentário, cuidado com os candidatos. Agora sim, o que eu queria te perguntar é o seguinte, em relação à propaganda eleitoral, você acha que a justiça precisaria ter mais punição? Porque uma discussão que se deu, inclusive, quando vocês começaram a fazer esse recolhimento da propaganda irregular, muitos eleitores falaram assim, mas os candidatos precisam fazer a propaganda eleitoral, porque eles precisam dizer para o eleitor que eles são candidatos. O que lhes restam, então? O que lhes restam? O que eles podem fazer? Pois é uma questão que eu acho que vai caber agora, a partir da próxima eleição, que vão ser proibidos os cavaletes, eu acho que vai caber aos próprios políticos uma reforma na forma de se fazer essa propaganda. O que eu acho que deve ser mais fomentado são os debates. Aonde você descobre qual que é o melhor candidato é nas ideias dele, não é no papelzinho, não é no cavalete, não é na faixa que ele coloca na rua. Então, eu acho que essa é o que precisa modificar é a forma da legislação que fomente a discussão das propostas dos candidatos. E aí já é uma outra questão que depende dos políticos, isso, né? Isso, depende dos políticos, depende de uma série de, né, depende do Congresso votar uma outra lei, né? Agora, hoje, o que o candidato pode fazer hoje, no sábado, um dia antes das eleições?
um dia antes das eleições, é permitido fazer carreata, carros de som podem passar com a propaganda deles, os cavaletes nos locais permitidos também são permitidos. As propagandas até hoje, aquelas que são que a pessoa autoriza na sua casa, se colocadas até hoje, podem ficar, né? Agora, a partir de amanhã, nada. Não pode haver propaganda nenhuma, né? Exceto aquela que foi colocada hoje, né? Não um cavalete que é móvel. O carro envelopado pode? O carro envelopado, se ele tiver na frente do local de votação, a gente pede para retirar. Porque ele vai estar ali fazendo uma propaganda eleitoral. Né? Agora, se ele estiver na garagem da casa de alguém, foi uma propaganda que ele colocou. Daquela... Ou se ele estiver andando pela rua, desde que ela não faça disso um movimento. E a pessoa que vai votar, claro, que pode ir com a camiseta. Claro, a propaganda pode, né? Sim. Pode ir com a camiseta do candidato. Mas ele pode ficar parado ali, depois de votar ou antes de votar, ficar lá o dia todo ali com aquela camiseta, disfarçadamente fazendo propaganda? Não, a manifestação silenciosa é permitida, mas se for verificado que essa pessoa está querendo ostentar o candidato, aí ela vai ser convidada a se retirar. Entendi. Vamos fazer um pequeno intervalo e depois nós voltamos com mais informações, dicas para vocês que se preparam para votarem amanhã, né? Amanhã, grande dia de eleição, uma das maiores eleições de todos os tempos, especialmente aqui em Campinas, que tem também a história dos distritos. Voltamos já.